chamada então a mercantela ou saleiro, que servia para o transporte de mercadorias e para o transporte do sol. Caminhão, não é? Aqui ao lado, o moliceiro servia para recolher as algas existentes na laguna, o moliço, depois usadas na agricultura como fertilizante agrícola. Mais elegantes, têm à proa estas curvas bonitas e as pinturas que retratam a vida e os costumes da nossa cidade. Algumas mais eróticas e de caráter mais popular. Esta embarcação mais larga, mais comprida, de linhas mais simples, tem como principal característica a sua capacidade de carga, que ronda 12, 15 toneladas. Sem motor, navegavam à vela, com estas varas compridas, como em Veneza, e também se usavam sirgas, cordas que o homem puxava ali de terra junto à margem. A Ria de Aveiro tem uma extensão lagunar que se traduz em 45 km de canais e de mar para terra 8, as pessoas encontraram naturalmente também o seu modo de vida, de atividades como a pesca, a apanha do lixo, vamos passar nas salinas e a norte produzimos arroz. Assim sendo, foram fixadas casas em volta dos canais e transformando os mesmos para criar as rotas de comércio.